ver se aparece algum avião grande. Agora você pode atualizar o seu celular. Observe as restrições nesse aeroporto. Só filme nas áreas permitidas. Vai filmando se aparece algum avião grande. Clientes em conexão, por favor, verifique nos monitores localizados no aeroporto o horário e o portão da saída do seu próximo voo. Obrigada por essa parte do seu tempo conosco e desejamos a todos um final de semana azul. Até breve.